Hoje estamos aqui em mais um Diário do Pastor, aqui na fazenda do Parque da Ovelha. E hoje eu vou falar para vocês sobre leite. Esse líquido maravilhoso, branco, esse ouro branco que nós temos na humanidade para consumir. Mas eu vou falar sobre os três leites. O leite de ovelha, o leite de cabra e o leite de vaca. Mais comum no mundo todo, leite de vaca. É o leite mais em conta, é o leite que alimenta muita gente, mas não é tão diferenciado quanto o de cabra e o de ovelha. E muita gente me pergunta, e quando vem visitar nós aqui, também fica com essa dúvida. Mas leite de ovelha? Mas tem um sabor diferente? Qual é a coloração? Qual é a composição? Ele é um leite mais forte? Tem mais gordura? Não tem mais gordura? Qual é o odor que tem o leite de ovelha? Então, vamos tirar essas dúvidas. O leite de ovelha é o leite que mais se parece com o leite humano em composição físico-química. Isso significa que é mais fácil para nós digerirmos esse leite, aproveitar os nutrientes dele. É um leite essencialmente com mais sólidos. O que são os sólidos do leite? Tudo que não for água. Então, as proteínas, gorduras, vitaminas, toda a composição do leite. Só existe um líquido no nosso planeta que é mais rico em nutrientes do que o leite. Deixo vocês pensando e vou responder no final. A cabra produz um leite mais ralo do que o da ovelha e um leite um pouco mais forte em sabor e odor. É um leite muito bom para alimentação. A ovelha tem lã. A lã que é feita as vestimentas, é feito enchimento dos estofados de um avião, porque não pega fogo. Então, a lã é a principal diferença entre uma ovelha e uma cabra. Mas o leite é completamente diferente. O leite de ovelha tem quase o dobro de sólidos, proteínas, gorduras, vitaminas, do que o leite de cabra e o de vaca. No leite de ovelha, nós temos uma coloração muito, muito branca e um leve sabor mais adocicado. Então, quando você que não experimentou ainda leite de ovelha, torcer o nariz, é preconceito, tá? Experimente o leite de ovelha, os produtos feitos com leite de ovelha, iogurtes, queijos, doce de leite, sem o preconceito. E você vai ver que o sabor é tão gostoso quanto o leite de vaca ou também o de cabra, cada um com a sua peculiaridade de sabor e odor e cor. Falando um pouco mais da parte técnica sobre leite de ovelha, tá? O leite de ovelha é já conhecido pela humanidade há milhares de anos, certo? Porém, no Brasil ainda é uma novidade, embora já tenha 20 a 25 anos de existência, de consumo de leite e derivados do leite de ovelha no Brasil. Na Europa, o leite de ovelha é mais, na Europa e em todo o Oriente Médio, ele é mais antigo, o consumo de leite de ovelha, do que o próprio leite de vaca. Inclusive, na história, o iogurte que nós consumimos hoje em dia, compramos no supermercado, foi descoberto com leite de ovelha. Interessante isso, né? Então, aqui no Brasil nós temos já alguns laticínios e alguns produtores. Nós temos uma linha de produtos fantástica que chama Casa da Ovelha e você pode encontrar ou através do nosso site ou em supermercados e casas de especialidades. Nós temos uma linha grande de iogurtes, queijos e doce de leite. Porém, mundialmente, o leite de ovelha é conhecido por produzir, por dar origem aos queijos dos reis, os melhores queijos do mundo. Por ser uma matéria-prima de alta qualidade, de grande quantidade de sólidos, proteínas e as características desses nutrientes do leite de ovelha, queijo Roquefort, considerado o rei dos queijos e o queijo dos reis, que é muito similar ao gorgonzola. Porém, o gorgonzola é feito com leite de vaca. E o Roquefort é o gorgonzola com leite de ovelha. É o original, certo? É feito com aquele mofo azul, aquele fungo azul, Penicillium Roquefort. Esse queijo é feito com leite de ovelha. Outros queijos fantásticos que encontramos no mundo. Queijo Serra da Estrela em Portugal. Os pecorinos, tem uma gama enorme de pecorinos, muitos tipos na Itália.
o manchego na Espanha, e assim para cada país que você vá na Europa, você vai encontrar um queijo especial feito com leite de ovelha. Aqui no Brasil, nós temos vários tipos de queijo, inclusive um queijo árabe. Então, árabe, queijo grego, que é o feta, o pecorino, a gente produz aqui. Não tenha nenhum receio de experimentar. Quem experimenta já vira fã na hora, porque realmente tem só sabores bons, sabores doces, sabores agradáveis e sabores suaves. Não deixe de experimentar os produtos feitos com leite de ovelha e, quando tiver oportunidade, o próprio leite de ovelha. Para o final, eu deixei uma pergunta na cabeça de vocês, uma dúvida. Existe um líquido no nosso planeta que é mais rico em nutrientes, é o líquido que dá origem ao leite. Só o sangue é mais rico em nutrientes do que o leite no nosso planeta, a não ser algum líquido artificial, mas que tem na natureza, o sangue é o maior de todos e é a partir do sangue que você tem circulando no ubre e nos seios das mulheres que vai se produzir o leite. O leite é um subproduto do sangue. O sangue fornece aos ubres e aos seios das mulheres e de todos os mamíferos todos os nutrientes para ser produzido o líquido de ouro, o leite. Consuma leite de ovelha e se encante.